Ministro Obras Públicas orientou na equipa técnica rodi hari moro proteção ba comunidade e aldeia Halidolar nebe reta ameaça Rússia motah. Ministro Obras Públicas Samuel Marçal orientou na equipa técnico atu hare hodi hari moro proteção nebe mota sobu e aldeia Halidolar tamba mota refere sempre fo ameaça ba comunidade ni ala fatin e tempo dan. A unidade técnica lá ali carai proposta mais comunidade da hora que lá do se a do sona garigo no na carai ba sita ba mota ser nebe sobu sobu ser ne nebe a forma na equipa ida halo la avaliação tamba tem bare dunik dar ruma ya proposta ser ne balo urgente dunik kita tem que atuar e buka resolve hanes sebel consideran se emergência balo nebe la dun emergência la dun sa ita sibele a dia batina noi depende bai tene orsamento iha os balo ita re grave dunik ki precisa dunik atu atua atende ya tina nen lara Deve forma ela equipa in equipa tecnica para hare ela agora down sira la ela ba verifica ela ia base para hare to ina neve mo urgente li baita atende termasuk mo si donita temi kono ba era era nenia na I orsamento geral estado tina rihun rua rua nulu resinghat governo aloka orsamento ba setor habitação no infraestrutura kolektivas hamutuk tokong hat nulu resin lima husi total orsamento ne fahe ba programa tolu makanesan desenvolvimento habitacional hamutuk basic tokong walu tokong tol nulu resin ba desenvolvimento kolektivo no abastecimento ba be hamutuk basic tokong lima Felicia Fonseca Agustino da Costa GMN.